Feliz, feliz, linda. A ver, ya webs. Nos ya viernes, chiquines. Está ansioso. Mañana te verá hot, hot, ya viernes. Si manga bula pasa el día, había acabado ya webs. Día 7 de junio. Está, nos está en gran forma. Y nos está convidando a combinar nuestro televidente en el rondo del mundo. Su corazón nos está seguro. Cuta on. Poneiro também, mira aqui, Saint Martin, meu amigo Douglas na guitarra, on, Holanda no papia mesmo. Nossa mensagem com o Santur, está em sintonia, passou, está com os bons, nossa três, babo, turmei de novo. Então, agora vai que nos televidente, se você não está ganhando nosso canal, mensa, nós temos solução para turcos, nós temos Cure Watch, nós temos Cariflex, maneira americana, nós carifiquenhos, turca, nós CBA2.tv, também vou por subir o ar, então não lube dar uma nossa Facebook page, vou por subir tour dia, tour é hot, items, não com nosso dinheiro, nosso programa, tour é parte, não mais, quando tem mais tanto hilaridade, tu é receita, não tu é sino botar no nosso Facebook page, portrait, então YouTube também, com o Balube de um programa, com o Boca Wake Back, então, ei, não sei se é fácil para botar sobre YouTube, tem o New Day Channel, então, riba isso aqui, com o Proquis, qual é o programa, com o Afaia, com o Boca Balube Wake, a oportunidade aí embaixo, com o Boca Balube Wake, com o nosso felicitado, botar o Balube Wake, a trobe. Pero la que nos vamos para nos code of the day. Nos code of the day te dice aquí, note to self, everything is going to be okay. Note to self, everything is going to be okay. Chis un nota para vos mes. Escribí vos mes arriba, vos punta, de agenda arriba, arriba, blache, chave. Everything is going to be okay. Turcosta baita, okay, awi. Dios no preocupa, tiene hora nos tin. Algún, o sea, me entra no está tanto con tiki, entra tanto bueno, entra un tiki negativo, rough, o sea, nos, me entra no está pisado y ahora, pero it's going to be okay, o sea, manera mi servicio vos ahíme, como no puedo hacer nada, Ronaldo es aquí, no preocupa, como también una solución también, Ronaldo es aquí, eri pa aquí no preocupa. Que me ande tranquilo, it's going to be okay, turco está va a estar tranquilo, en toda manera siempre, está me nos está compartir con vos, ponen fe en Dios, pasó, comienza, pues tengo botame, tengo así algo para por ayudar, es bendición donde aquí está que hizo marcha y va a pagar de vos coach, no, pues tengo así algo, ando Dios te ayudaba para buscar de completar turbo sueño, nan, of course, nan negativo, como que mira, cambia, mira positivo, tú eres aquí, nan, te ayudaba con él. Nós temos um spray calendar também, escuro calendar também. E também diz a door. Door. If opportunity doesn't knock, build a door. If opportunity doesn't knock, build a door. Isso aqui é de Milton Berle. Então, e também diz que a oportunidade não bate na porta, traga a porta. Então, o que nós acabamos de compartilhar com o Aure Televidente. Eu também tenho que fazer algo. E por chegar, cerca, para coisa não bom por chegar, cerca bom. Não está somente, ei, você, ah, lá que me sinta o ar, que dia qual que está chegando. Não, não está, ei, chão que está em oportunidade, que dia de mim está chegando. Porque para bater na porta, eu tenho que começar a tempo, eu tenho uma raia, ando porque para bater na gente. Não, eu tenho que ter a porta, para hora eu bater, eu vou por abrir. Então, eu sei, é a coisa mais importante que eu tenho que ter em conta com ele. Desta maneira, não se sabe, it's going to be okay. Vou ter que fazer algo para que coisa não bom por chegar. Cerca bom. Na nota aqui está aqui, bragada. Ando lá no partido, nós temos birthdays, sabe? Nós somos de birthdays, sabe? Mas nós somos de birthdays, sabe? Pero para turno, nós temos que fazer aia, aia, televidente, nang, duche, nang, hopi, aia, mais de vida, salud, hopi, bendição. Vou começar a tentar comprar um número.
me dice, no lo olvidaré, compró un número, compró edad, no comienza a nadie a comprar, es un promé, edad que va a ir a la edad que botín, compra edad que te guardaba otro año, y año que van a hacer, mira que yo trabo combinación, entonces, pues aquí día está vivo televidente, ¿no? Me tira son sí o no. Pero nos va a ir para un corte comercial chiquito, así que esa quita botar nos opening, ahora nos viene back, comienza mi colega Mary, te va a ir, esa hace cosas más hot que tienes, ahora nos están los dos. Costumbre más caliente que tienen, donde está el web, no sabes, está el viernes chiqui, preparar. A ti, te voy a decir, no sabes, no sabes, no sabes nada, me está lava, mi man, for the ecos, ey. Te voy a decir, nunca me da, voy a tener espacio, voy a derecho a bo coffee, derecho a bo té, un pita pan, costumbre, el programa chave, te va a estar interesante.